Bom dia, tranquilidade aí, tranquilidade, meus amiguinhos. Bom aí, deixa eu ver aqui que a transmissão, poxa vida. Dá uma olhadinha aqui como é que tá a transmissão, porque estamos tendo problemas. O que foi? Bom dia, meus amiguinhos, Cauã Serra, Cascardo, Baião, Jorge, Dudu, Pedro. Bom dia, Luiz Gustavo Polo, presente, sempre presente. Chegou atrasadinho hoje, mas tá presente. Bom, o que que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai atacar aí uma revisão. Nossa prova, 5 de outubro. 5 de outubro é a nossa prova, temos 2 dias aí para fazer revisão. Vamos fazer uma parte dela hoje, uma parte dela na semana que vem. O que que eu espero de vocês aí? Pô, que vocês arrebentem nessa avaliação aí, que tirem onda, que mostrem seus conhecimentos, trabalhamos para isso, para que você vá bem nessa avaliação. Preparei aqui uns exercícios para a gente começar a treinar esse bagulho, vai demorar um tempinho. A gente sabe que nós temos aí a semana que vem. Hoje a gente inicia, vamos fazer alguns exercícios que vão misturar todos esses conceitos que nós estudamos. E na próxima semana. Deixa eu ver aí como é que tá. Que eu acho que tá dando ruim na transmissão. Foi. Então, bom, se você tiver com problema na transmissão, por favor, me dá um toque, porque o negócio não tá legal não. Tá estranho na internet. Tá muito estável. Preciso de você aí. Se tiver com algum problema, você vai me avisando, tá? Prepara aí um material teu, prepara papel, caneta, até uma calculadora se você tiver aí, porque a gente precisa iniciar essa aula. Tô vendo aqui. Cadê o Serra? Cascardo, Baião, Jorge, Dudu, estão na área, né? Deixa eu botar aqui no PowerPoint pra gente iniciar. Bom, quando nós estudamos análise combinatória, eu botei aqui, ó, chamei essa aula de análise combinatória, resumão, tá? Então nós estudamos aí princípio fundamental da contagem, estudamos arranjo, permutação, combinação, permutação de elementos repetidos. Aí eu coloquei as formas para você aí. A primeira forma que eu coloquei é essa daí, ó, do arranjo simples, né? Arranjo de um número de elementos tomados P a P, quer dizer, arranjo de N, P é igual ao n fatorial de n dividido pelo fatorial de n menos p. Isso aí é a fórmula de arranjo. Coloquei embaixo para você aí a forma de permutação, que foi o outro estudo que nós fizemos. Permutação de um número de elementos é igual ao fatorial daquele valor, né? Do valor específico. Coloquei também a fórmula de combinações, né? Que é combinações de n, p é igual ao fatorial de n dividido pelo fatorial de p. Fatorial de n menos p. E embaixo coloquei aí o nosso último assunto que tratou de permutações com elementos repetidos, né? Permutação de n é igual ao fatorial de n dividido pelo fatorial de alfa, fatorial de beta, fatorial de gama e assim vai, e assim por diante. Ok? Bom dia, Bia. Aí, o que que eu vou fazer com isso? Quando você pega agora exercício, você tem que se ligar, pô, o que que eu vou fazer? Eu vou usar arranjo. Eu vou usar permutação, eu vou usar combinação, porque quando a gente pega eles separados é mais fácil, mas quando a gente pega eles misturados, aí confunde um pouquinho a sua cabeça. É isso que a gente vai tentar treinar aqui. Eu peguei alguns exercícios da apostila, alguns exercícios que estão naqueles exercícios complementares, né? E nós vamos trabalhar em cima desses exercícios aí. Por exemplo, o primeiro exercício diz assim: a placa de um automóvel é formada por duas letras seguida de quatro algarismos, né? Então eu tenho duas letras seguida de quatro algarismos. É isso que ele está dizendo aí. Aí ele coloca assim: deixa eu ver, com as letras A e R, com letras A e R, e aos algarismos ímpares, quantas placas diferentes podem ser constituídas
de modo que a placa não tenha nenhum algarismo repetido e nenhuma letra repetida. Então a pergunta é: quantas combinações de placas eu consigo fazer com as letras A e R e consigo fazer com algarismos ímpares, sem ter nenhuma repetição? Não pode repetir letra e não pode repetir algarismos. Só que ele me diz que a placa vai ter duas letras e quatro algarismos. Então a gente vai fazer esse exercício aí. Ele está dizendo assim: você tem duas letras. Duas letras, vou botar aqui letras. E quatro algarismos. Algarismos, deixa eu botar aqui. E aí ele dá duas possibilidades para a gente. As possibilidades são as letras A e R e os algarismos ímpares, que seria 1, 3, 5, 7 e 9. Ok? Então você tem aí 1, 3, 5, 7 e 9, 5 algarismos e duas letras. Bom, se você observar isso aí direito, você vai ver que a gente tem aqui o seguinte: a gente tem aqui duas letras e 1, 2, 3, 4 algarismos. Duas letras e quatro algarismos, ok? E aí, você vai falar assim: poxa, mas só tenho A e R para colocar aqui. E eu tenho 1, 3, 5, 7, 9, 5 algarismos para colocar aqui. Isso aí vai gerar o seguinte para a gente: primeiro, para a letra, vai gerar um arranjo de duas letras, quer dizer, de duas letras, para dois espaços vazios. Quer dizer, seria um arranjo de dois em dois, né? Arranjo de dois em dois, também eu posso considerar permutação de dois. Mas se eu fosse fazer por arranjo, seria isso: 2 dividido por 2 menos 2 fatorial. Então você vai ter arranjo 2 dividido pelo fatorial de zero. Isso aí vai dar o quê? Isso vai dar arranjo de 2 é 2 vezes 1. O arranjo de 2 não, desculpa. O fatorial de 2 é 2 vezes 1. E o fatorial de 0 é 1. Então você vai ter 2 dividido por 1, que é igual a 2. Quer dizer, a combinação de letras, aqui eu só posso ter duas formas de combinar isso daí. Essa é bem tranquila. Agora, de algarismos. Algarismo seria arranjo de 5 números, vírgula, 4 espaços vazios. Então você tem aí arranjo de 5,4, que vai dar fatorial de 5 dividido pelo fatorial de 5 menos 4. Fatorial de 5 dividido pelo fatorial de 5 menos 4. Fatorial de 5 dividido pelo fatorial de 1. Então vai ficar fatorial de 5, que vai dar 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Resultado 120. Então eu tenho arranjo de 2,2 é 2 e o arranjo de 5,4 é 120. Bom, como são dois grupos diferentes, letras e algarismos, o que que você vai fazer agora? Então agora eu vou fazer assim, ó, o arranjo de 2,2 multiplicado pelo arranjo de 5,4, que vai ser 2 multiplicado por 120, que é igual a 240 combinações. Quer dizer, eu tenho aí 240 possibilidades. Bom dia, Thiago Gentil. 240 possibilidades aí, combinações. Dúvidas nesse? Tiago Gentil, Bia Castro, Luiz Gustavo Polo, Matheus Correia, Pedro Davi, Dudu, Jorge, Baião, Cascardo e Cauã Serra, alguma dúvida nesse primeiro exercício?
Dá uma olhada aí, se alguém ficou com dúvida. Bia Castro botou nenhuma e o resto não se pronunciou. Deve estar dormindo, descansando. Correia também botou nenhuma dúvida. Se concentra aí no bagulho, hein? Tá sumindo vocês, hein? Vamos lá. Agora, vou deixar isso aí para vocês fazerem um pouquinho, dar um tempinho. Tá dizendo assim. O número de maneiras diferentes de colocar em uma linha de um tabuleiro de xadrez. Você tem lá a linha do tabuleiro de xadrez. Ali naquela linha tem oito posições. Ele está perguntando qual é o número de maneiras diferentes de eu colocar as peças numa linha que tem oito posições. Como são as peças? As peças brancas que ele está falando. Está falando só das peças brancas. Então você tem aí duas torres. Dois cavalos, dois bispos, uma rainha e um rei. Quantas maneiras diferentes eu posso arrumar ali uma linha da peça do tabuleiro? Vou deixar vocês pensarem um pouquinho nessa daí. Enquanto vocês vão pensando, eu vou anotando aqui as informações. Vou apagar. São oito posições. Vou botar aqui. Oito posições. Duas torres, dois cavalos, dois bispos. Torres. Cavalos. Bispos. Torres, cavalos, bispos, rainha uma, rei uma. É isso aí. E aí? Vamos ver a solução da galera. Estão devagar hoje, hein? Por te falar, hein? Tô achando vocês devagar. Cadê a galera? O cara bota presença e mete o pé, né? Bom, o que a gente vai fazer então nesse daí? Minha amiga Bia, esse vai ser o seguinte: nós temos
uma linha formada por 8 espaços. Nesse espaço, vou colocar 2 torres, 2 cavalos, 2 bispos, uma rainha e um rei. Então, o que você vai fazer nisso? Espera aí, vamos lá então. Isso vai ser... Primeira coisa que você tem que pensar. O que que eu vou usar? Arranjo? Permutação? Combinação? Permutação com elementos repetidos? O que que a gente vai usar nesse processo? Então, olha só. Eu tenho 8 linhas. Eles podem trocar de posições. Posso botar em posições diferentes. Troca de posições. Quando você se ligar em troca, essa palavra é permutação. Permutação é troca. Quando fala assim, ah, eu posso trocar de posições, então é permutação. Só que aí você repara, olha, torres tem 2, cavalos tem 2. Então significa dizer o seguinte, espera aí, isso é uma permutação com elementos repetidos, né? Permutação com elementos repetidos é aquele PN, que aqui vem o nosso alfa, o nosso beta e o nosso gama, e assim vai. Então isso aí vai ser, quantos são os elementos? 8, são 8 linhas, fatorial de 8. Dividido pelos caras repetidos aí. Fatorial de 2, que são as 2 torres. Fatorial de 2, que são os 2 cavalos. Fatorial de 2, que são os 2 bispos. O resto não tem repetição. Uma rainha só e um rei. Então isso é permutação com elemento repetido. Permutação com elemento repetido. Isso aí vai dar igual fatorial de 8. Né? Podemos fazer aí 8 vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4. Vezes 3 vezes fatorial de 2, dividido pelo fatorial de 2, 2 vezes 1, 2 vezes 1. Cortei o fatorial de 2 com o fatorial de 2, vai sobrar aí 3 vezes 4 vezes 5 vezes. Quanto vai dar isso aí? 8 vezes 7, 56, 12. 12 vezes 5, aqui deu 12. 12 vezes 5, 60. 60 vezes 6. 360, 360 vezes 56 agora. Aqui vai dar 6 vezes 6. 6 vezes 6, 36, vai 3. 6 vezes 3, 18, com o que foi 21. 5 vezes 6, 30, vai 3. 5 vezes 3, 180. Então vai ficar 6, 1, 10, vai 1. 2, 20.160, 20.160 dividido por 4, 20.160 dividido por 4 vai dar 5, 0, 4, 5.040, 5.040 combinações, seria essa aí. Então você está fazendo isso aí, ó. Essa que é a dificuldade, você interpretar isso. Quero que você se ligue no seguinte: sempre que falar em troca, vou trocar de posição, vai ter troca, pensa na permutação. Sempre que falar, ah, vai trocar, eu posso botar lá, o tabuleiro tem oito espaços em uma linha. Se eu posso trocar esses caras de posição, opa, troca, permutação. Só que você tem elemento repetido, tem torre repetida, tem cavalo repetido. Eu tenho que fazer permutação com elemento repetido. O resultado dessa aí é 5.040. Bia, tá compreendido isso? Matheus Correia, Bia, Thiago Gentil, Luiz Gustavo Polo. Legal. Aí, Duduzinho, tá sumido, hein? Esse foi, hein? Vou mudar, hein? Bom, espero de você agora tentar fazer aí o próximo.
Quantos anagramas da palavra palco podemos formar de maneira que as letras A e L apareçam sempre juntas? Então ele está dizendo quantos anagramas da palavra palco podemos formar de maneira que as letras A e L apareçam sempre juntas? Tempo para você fazer. Lembra que anagrama é o quê? Anagrama é trocar as letras de posição. Anagrama é isso. Formar palavras com essas letras, mesmo que elas não tenham sentido. É isso que é anagrama. Pau. Número de letras. Então, quantos anagramas da palavra Bia já fez em que isso, hein? Bia demais, Bia eficiente. Bia, torço para você tirar 10, que você merece. Quantos anagramas da palavra palco podemos formar de maneira que as letras A e L sempre apareçam juntas? Então, nesse tipo de exercício, a gente tem que tomar cuidado com esse papo aí. Olha, as letras A e L, né? As letras A e L, elas sempre têm que estar juntas. Vamos dar uma analisada nisso? Primeiro, aqui eu tenho cinco letras, então o N é 5, tá? Se está falando em anagrama, se está falando em anagrama, observações importantes. Se está falando em anagramas, está falando em troca de posição das letras. Logo, então, tem a ver com permutação. Então, repetindo, se está falando em anagramas, está falando em troca de letras, está falando em troca de letras, permutação. Repara que não tem elemento repetido aqui. Os cinco são diferentes. Então, é permutação simples, né? Sem elemento repetido. Agora, atenção nessa questão do A e L. Lembrando que A e L sempre tem que andar juntos. Então, vou fazer assim, ó. A e L aqui. Sobram três letras. A e L aqui. Sobram três A e L aqui, sobram três letras. A e L aqui, sobram três letras para espalhar aqui. E A e L aqui. Então aí eu fiz, ó, eles andarem sempre juntos. A e L, A e L, A e L, A e L. Isso aqui dá quatro possibilidades deles andarem juntos, ó. Uma, duas, três, quatro. Só que ainda existe um outro problema. Eu posso fazer também LA, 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 LA. Posso fazer o contrário. Porque ele não está falando que tem que ser nessa ordem. Então eu posso fazer isso aqui também, ó. Olha lá. Então eu também tenho quatro situações dessa. Quer dizer, eu tenho quatro daquela e quatro nisso aqui. Quer dizer, eu posso trocar essa situação aí. Então o que a gente vai fazer é o seguinte aí. Primeiro, se eu fiz, se dois já tem que andar juntos. Sobram três letras para me trocar. Sobram P, C e O para me trocar. Então sobra aí a permutação de três, que são essas três letras que vão sobrar. A permutação de três vai ser 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1, que é igual a 6. Então aí eu faço a permutação de 3, ok? Repara também que eu também posso fazer. Eu também posso fazer, além disso, eu também posso fazer a permutação de 2 aqui, porque ele está aqui ou está aqui, ó. Ou começa com a L ou começa com a LA. Então eu vou fazer assim, ó. 4, que são as quatro possibilidades deles estarem juntos, mais a permutação de 2, porque eu posso começar com A ou posso começar com L, vezes, mais não, vezes a permutação de 3. Então vai ficar, ó, 4 vezes 2, que é a permutação de 2, que eu posso começar com AL, eu posso começar com LA, vezes a permutação de 3, que é 6. Então vai ficar 4 vezes 2 é 8, vezes 6, 48 possibilidades de formar anagramas. Essa aí é a resposta.
quatro são essas possibilidades andarem juntas. Permutação de 2 é porque eu posso começar a L ou posso começar a LA. E a permutação de 3 são as letras que sobraram aí, tá? Esses exercícios que têm exceções, eles são tensos. Então, vê se entendeu aí, Dona Bia, Dudu, pessoal que participa aí intensamente, que merece meu respeito. Dona Bia, Dudu, Pedro Davi. Vamos ver se tem dúvida, hein? Mais uma fechada. Vamos lá, continuar. Pô. Queria muito assim que vocês se interagissem mesmo, como eu vejo assim alguns interagindo, porque isso é importante para você ver que está tendo compreensão mesmo da coisa, entendeu? Que você não está só virtualmente aí, que você participe intensamente disso. Vamos fazer mais uma. Bom, fizemos três, eu separei só 5 exercícios, não vai demorar mais muito aí. Nós vamos agora fechar mais o quarto exercício, depois eu boto mais o quinto aí e a gente vai fechar. 17. Num hospital. Existe a do verbo haver aí, né? Existe 3 vagas para trabalhar no berçário, 5 vagas no banco de sangue, 2 na radioterapia. Se 6 funcionários se candidataram para o berçário, 8 para o banco de sangue, 5 para a radioterapia. De quantas formas distintas essas vagas podem ser preenchidas? Então repara que agora você pegou um exercício que está misturando um monte de coisa aí, vagas diferentes, candidatos diferentes. O que que significa isso? Significa que isso aí é um exercício de combinações. Aí é que está o esquema, porque você vai estar sempre tem que se ligar nisso, pô. É arranjo, é permutação, é combinação. Tem várias vagas, vários candidatos para situações diferentes. Então isso aí é exercício de combinações. Observe e anota as informações. Num hospital há 3 vagas para trabalhar no berçário. 3 vagas. Agora, quantos são os candidatos para o berçário? 6 funcionários se candidatam para o berçário. Então, isso aí é combinações. Deixa eu pegar outra caneta que é melhor. Essa aqui está falhando. Seriam combinações de 6 candidatos para 3 vagas. Combinações de 6 candidatos para 3 vagas. Aí ele continua dizendo assim: olha só, são 5 no banco de sangue. Mas quantas são as vagas do banco de sangue? As vagas do banco de sangue? Não, são 5 vagas para o banco de sangue, melhor dizendo. Só que são 8 funcionários que se candidatam para aquilo. Então vai ser combinação de 8,5. E aí tem uma terceira condição aí, que é radioterapia. São 2 vagas de radioterapia. Só que quantos se candidatam para isso? 5 pessoas. Então é combinação de 5,2. Repara aí que nós temos então 3 combinações diferentes: uma para o berçário, uma para o banco de sangue e outra para radioterapia. Então anotei as informações: olha, combinação de 6 para 3, que é berçário, né? Combinação de 8 para 5, 8 candidatos para 5 vagas, que é banco de sangue. Combinação de 5 para 2, 5 candidatos para 2 vagas, radioterapia. A primeira parte é comparar esses caras separadamente, calcular eles separadamente, para depois a gente misturar esses caras todos. Deixa eu ver se aqui alguém tem alguma dúvida, alguém quer falar alguma coisa. Meu amigo Correia falou nenhuma. Pelo Davi, Dudu e Bia. Beleza.
Cara, não importa errar, tá? Errar, a gente tá fazendo exercício, é normal errar. Também posso errar. Não importa errar, importa que você participe, pra mim é o que você tá aprendendo. Então vamos lá. Aí você tem essa situação aí. Aí eu vou fazer assim: combinação de 6,3. Como é que vai ficar isso? Fatorial de 6 dividido pelo fatorial de 3, fatorial de 6 menos 3. Vou ficar então com fatorial de 6. Fatorial de 3, fatorial de 3. 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial é igual a 3 fatorial 3 vezes 2 vezes 1. Vou cortar o 3 com 3. 4 vezes 5, 20 vezes 6, 120, dividido por 6. Resultado da combinação das combinações de 6,3 vai ser 20, que é 120 dividido por 6. Bom, esse aí foi o primeiro. Vou dar um espaço maior aqui. Combinação de 8,5. Agora eu vou fazer a segunda situação. Combinação de 8,5 vai ser fatorial de 8 dividido pelo fatorial de 5 dividido pelo fatorial de 8 menos 5. Resultado vai ser 8 fatorial, 5 fatorial e 3 fatorial. 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 fatorial é igual a 5 fatorial vezes 3 fatorial. Vamos cortar os 5. Em cima vai dar 8 vezes 7, 56 vezes 6. 6 vezes 6, 36. Vai 3. 6 vezes 5, 336 em cima. Dividido por 6, que é o fatorial de 3 aí. 336 dividido por 6 vai ser igual a 5. 5 vezes 6 sobram 3, 56. Resultado na segunda situação aqui, eu tenho 56 combinações para a segunda condição aí. A terceira condição que eu apaguei eram 5 para 2 vagas. Combinação de 5 para 2 vagas. Fatorial de 5 dividido pelo fatorial de 2, fatorial de 5 menos 2, fatorial, que é igual 5 fatorial 3 fatorial. 5 fatorial dividido por 3 fatorial vai ser, opa, esqueci do 2, né? 2 fatorial. Então ficou 2 fatorial e 3 fatorial. Vai ficar então 5 vezes 4. Vou parar no fatorial de 3. Embaixo, fatorial de 3. Então aqui vai dar 5 vezes 4, 20, dividido por 2, dá 10. 10 combinações aí. E agora, acabou o exercício aí? Não. Agora tem que juntar esses caras. Porque existem essas possibilidades com essas e com essas. Então agora você vai fazer 20. Você vai fazer assim, ó, combinação de 6,3 multiplicado pela combinação de 8,5 multiplicado pela combinação de 5,2. Os resultados vão ser 20 vezes 56 vezes 10. 20 vezes 56, vamos fazer a conta aqui. 2 vezes 56. 2 vezes 6, 12, vai 1, 112. Então, 20 vezes 56 vai dar 1.120. Vezes 10, 11.200 combinações. Essa aí seria a resposta. Resposta seria letra D. 11.200 combinações. Dúvidas nesse aí? Dúvida Correia, Pedro Davi, Duduzinho, Bia Castro. Thiago Gentil, Luiz Gustavo Polo. Hoje ele tá devagar, hein? Tá falando pouco. Dúvida Baião, Cauã Serra, Cascardo.
Bia já mandou aqui nenhuma. Correia já mandou nenhuma. Então, acho que a pior situação aí, na verdade, é a gente perceber, né? A pior situação é a gente perceber o que que a gente vai usar. Se a gente vai usar permutação, se a gente vai usar combinação, se a gente vai usar arranjo. Eu acho que o pior é essa percepção aí. Essa percepção que é mais enjoada. Valeu, Pedrinho. Piragibe apareceu na área. Valeu, Thiago Gentil. Beleza, Cauzinho? Cauã Serra. Vamos pro último, hein? Bom, o último, o que que eu vou fazer nesse último? Vou deixar aí nas mãos de vocês. O último tá nas mãos de vocês, ó. Quantos números de 7 algarismos podemos formar usando os algarismos 2, 2, 2, 3, 3, 4 e 5? Para você, no final dessa aula, você fecha e eu aguardo você fazer esse exercício aí, o nosso último exercício da aula de hoje. Quantos números de 7 algarismos podemos formar usando os algarismos 2, 2, 2, 3, 3, 4 e 5? Quero ver agora a galera aí, ó. Cauã Serra. Essa matéria cai em concurso. Cai assim, em vestibular, essas coisas, né? Agora, concurso para técnico, não, Dudu. Ela cai para essas coisas aí, como é, para Enem, para vestibular, isso aí cai. Que isso, Biazinho? Bia, cuidado, uma coisa importante aí, tem números repetidos, hein? Repara que tem números repetidos aí, né? Dudu, cuidado que tem números repetidos. Eu não sei se é esse resultado, não. Vou fazer daqui a pouquinho com vocês. Na verdade, eu não sei se é esse resultado, tá? Mas o que eu reparo aí é que tem números repetidos. São 7 algarismos, mas existem números repetidos aí. Só não esqueça disso. Pode ser que seja isso aí mesmo, tá, Bia? E Dudu? Pedro botou 840, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, o N é 7. O N é 7. Só que eu tenho aí repetições. Primeiro no P. 3 vezes o 2. O 2 acontece 3 vezes. E o 3 acontece 2 vezes. O 3 acontece duas vezes. Então eu tenho aí a seguinte situação nesse papo de agora. Você tem 7 elementos, né? Eu coloquei aqui, ó, dona Piragibe. São 7 elementos. 3 vezes o 2 é repetido e 2 vezes o 3 é repetido. Então isso aí é um exercício clássico de permutação por elementos repetidos. Vou usar isso aqui, ó. Que vai ficar fatorial de 7 dividido pelo fatorial de 3, fatorial de 2. São os caras que são repetidos aqui. 3 e 2. Os repetidos. Né? Então o que a gente vai fazer agora? Pera aí. Esse resultado vai ser 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4
vezes 3 fatorial. Embaixo, 3 fatorial e 2 vezes 1, que é o fatorial de 2. Cortei o 3 com 3, vai dar 4 vezes 5, 20, vezes 6, 120, vezes 7, vai dar 840. 840. Só que aí que eu acho que deu mole aqui embaixo, ó. Tem o fatorial de 2, né? Dividido por 2. Resultado 420. Porque tem a repetição deles aí. Entenderam onde vocês deram mole aí? 820. Agora sim, chefinho, Paulinho. Para que esses exercícios aí são cheios de pegadinha, né? Thiago Gentil mandou 840. Todo mundo manda 840, né? Deixa eu conferir aqui. São 7, 3 vezes o 2 e 2 vezes o 3. Certinho. 7, 3 e 2. É. Deram uma olhada, uma bobeira aí. Eu acho que você te esqueceu desse cara aqui, ó. Desse aí. Dudu não cortou o 3. Alguma dúvida nesse último exercício aí? É isso aí, Pedrão esqueceu de dividir por 2, foi o que eu imaginei mesmo. Bom, se você não tem nenhuma dúvida, a aula está encerrada por hoje. Semana que vem a gente faz mais alguns exercícios, porque essas coisas são confusas, elas misturam na tua cabeça aí, tu fica meio perdido. Na semana que vem a gente faz mais exercícios. E daqui a 15 dias é a nossa prova aí, no dia 5 de outubro, acontece a nossa prova, tá ok? Então semana que vem a gente tem mais uma etapa de exercício aí. Agora, o que que eu posso dizer para você? Uma excelente semana. Partiu! É, tem aí uma ótima semana e pode partir, porque nós encerramos a aula. Se você não tiver nenhuma dúvida, se você tiver de boa aí, todos que tiverem de boa, pode partir. Se possível, dá aquela likeada maneira aí, marota, que eu tô precisando dela. E boa semana pra você. Valeu, Pedrão. Valeu, Bia. Valeu, Correia. Valeu, Piragibe. Beleza, Thiaguinho. E Jorginho também. Valeu, Dudu.